Oi meninas, oi meninos, tudo bem com vocês? Olha só o sol. Tudo bem que estamos numa tarde de verão, mas eu precisava ser embaixo desse sol escaldante, não é? É verdade. O problema é que se eu esperar muito, eu fico sem a luz natural. Eu até comprei aqui esse círculo, essa ring light, mas não é a mesma coisa. Eu queria que vocês vissem na luz natural para vocês acompanharem os tons naturais. A ideia é fazer uma make de festa, mas muito simples, muito rápida e usando produtos naturais. Errou! Usando produtos nacionais. Eu também vou revelar para vocês, se é que vocês não sabem, qual a cor deste ano, o ano de 2022. Qual será a cor do ano? Vocês sabem que o ano passado foi o amarelo. A indústria, as vibrações cósmicas, enfim, no universo da moda internacional, eles se juntam lá e elegem a chamada cor do ano, que é a cor que vai bombar, que vai estar nas principais coleções, enfim. A cor do ano passado foi o amarelo. A deste ano, que se aproxima, você já sabe qual será? Já já eu vou falar para vocês. Vamos à nossa make. Um sol e tudo. Primeiro, eu preciso dizer para vocês que eu já hidratei a minha pele, eu fiz uma hidratação leve. Hoje eu não passei óleo de rosa mosqueta, por quê? Porque eu vou usar, aliás, eu usei uma base hidratante, tá? E vou usar no Réveillon uma base hidratante. Porque se eu fosse sair de casa, eu ia usar máscara. Então eu ia optar por uma base mate, uma base que tivesse uma aderência de tempo maior. Como eu pretendo ficar em casa e eu estou fazendo essa maquiagem como se fosse no dia, ainda faltam uns dias para virada, eu usei essa base Retinol H+, do Boticário, que eu acho que foi uma das estrelas do ano. Eu fiquei até com dificuldade de escolher qual a minha base favorita. O mercado nacional bombou 2021, base para pele madura. Eu tenho aqui no canal tudo certinho, quais são elas, quais as características e tudo mais. Para selar, eu usei este pó solto chamado Master Fix da Maybelline, mas eu não aconselho que você use se você for tirar fotos com flash. Ele estoura no flash e geralmente no Réveillon se tira muita foto com flash. Use o pó da Fepetrize. Você tem outros pós Bruna Malheiros, você tem outros pós que não estouram. Esse estoura no flash, tá? Tânia, por que que você usou esse? Então, porque eu falei que eu tô fazendo como se fosse no dia, e no dia eu pretendo usar esse aqui porque eu adoro. Ele traz uma grande fixação para maquiagem, e como eu usei uma base hidratante, mesmo não pretendendo usar a máscara dentro de casa, eu quis melhorar o nível de fixação. Como contorno, eu misturei um pouquinho desses dois, tá? Bruna Malheiros, vocês sabem, é meu bronzer favorito. Tanto Choco Dreams eu adoro, como Brown Sugar eu amo. Mas eles são frios do jeito que eu gosto, mas eu dei uma aquecidinha com Tropic Coco da RK By Kiss pra dar um beijinho de verão, um arzinho de saúde. Blush eu ainda não usei, iluminador ainda não. Então, acho que podemos ir pros olhos, que é a grande estrela que vai usar o Pantone, que vai usar a cor do ano. Caso você não queira usar numa roupa, você pode usar a cor do ano num acessório ou na sua maquiagem, não é verdade? A primeira coisa a fazer é neutralizar a cor do olho usando um corretivo. Acho que para essa maquiagem dar certo seria bom um tom de marrom mais escuro. Essa daqui é a paleta da Nina Secrets, a nova, a Purple. Ela tem um espelho maravilhoso, deixa eu tirar o espelho. Olha isso aqui. Ela é lindíssima, não sei se você tá conseguindo ver por causa do espelhado. E ela tem um tonzinho de marrom aqui que é ideal para isso que eu vou fazer, gente. Essa sugestão com a cor do Pantone do ano. Se você falar assim, ó, mas eu não fico bem em marrom frio, tudo bem, aí você faz um marrom mais quente. Mas é bastante importante você colocar um tonzinho de marrom para dar profundidade ao côncavo e sempre um pouco acima do côncavo e para corrigir a pálpebra caída, né? Porque nós estamos fazendo uma maquiagem para pele madura. Agora que eu maquiei a minha pálpebra fixa para corrigir a pálpebra caída, dá uma escurecidinha. Aqui tem um uva. Procure por um uva, por um berinjela, por um vinho. Depende da cor da sua pele. Eu vou tentar escurecer esse cantinho aqui com esse uva. Só um tonzinho.
Agora nós vamos colocar aqui nesse meio, olha, pálpebra móvel, a tal cor do Pantone desse ano. Eu até peguei pra vocês a Norvina Anastasia Beverly Hills, porque esta cor aqui é a cor do ano de 2022. Sim, é um tom de azul meio lilás. Eles não deram esse nome, acho que oficialmente, mas eu chamaria de lavanda. Mas seria esta cor aqui, ó, que você encontra, por exemplo, na embalagem da Anastasia Beverly Hills Norvina. Mas eu não vou usar esse aqui, porque a gente combinou de fazer nacional. E aí eu posso usar esta aqui. Chama-se Moody Type da Anastasia, da Ruby Rose. E eles têm esse tom lavanda. Olha aqui, não sei se dá pra vocês verem. E é esse aqui que eu vou usar. Esse tipo de sombra cintilante eu prefiro aplicar com o dedo. Então vamos ver? Olha que lindeza, hein? Sabe que uma das críticas que foi feita é que essas sombras da Ruby Rose saíram um pouquinho mais caro do que geralmente costuma ser os preços dela, mas elas têm uma fixação maior e uma transferência de cor muito bonita. E olha só, vou até pegar um pouquinho deste vinho aqui pra dar uma reforçadinha no canto, pra dar um up na pálpebra. Que sombra boa, gente. Que é isso? Olha, olha a diferença. Meu Deus, que lindeza. Nos cílios inferiores você pode se jogar no lavanda ou usar um pouquinho mais desse marrom frio só pra dar um acabamentozinho aqui, olha. Tô apertando esse gordinho de preguiça de pegar, mas o certo é pegar um bem chatinho que aí não tem erro, tá? Vou pegar esse kit para olhos do Boticário, que nós já usamos aqui, pra fazer essa marcação aqui em cima, olha, pra não deixar... Vendo, olha, porque eles têm cores escuras, mas eles têm uma bem clarinha que ilumina, que eu acho que acaba ficando interessante. Aproveito que eu já tô aqui com o kit mesmo, né? E vou fazer pequenos fiozinhos pra acertar a sobrancelha. Eu não gosto de mudar o formato dela, mas se você vê necessidade de mudar o seu formato, não tem problema nenhum. O gelzinho, que também vem aqui pra pentear. Colocar os pelinhos todos no lugar. Calma que eu não passei corretivo aqui embaixo ainda, justamente por causa deste último passo, em que eu vou pegar esse berinjela bem escuro. Quase um preto, mas não é preto. Eu não gosto de usar maquiagem preta, eu uso o ano inteiro. Eu amo, adoro. Menos no Réveillon. Engraçado isso, né? Uma pessoa que ama tanto preto, mas eu acho que Réveillon combina outras cores. O que eu tô fazendo? Eu vou fazer um contorninho esfumado. Se você quiser, você pode fazer mais fininho. Se você for ousada, você pode fazer ele mais grossinho. O importante é, não chegue até o fim. Se chegar, erga uma asinha aqui, ó. Porque nós que temos a pálpebra caída, quando abre o olho, você não vê nada. Se você fizer retinho, como as blogueiras que dizem que estão fazendo tutorial pra pele madura, mas não estão nada, elas vão assim retinho e não acontece nada, né? Se vocês forem como eu, vocês devem estar morrendo de aflição, né? De eu não ter passado nada aqui embaixo. Calma. Agora vamos ao corretivo. Vou passar o claro da Tracta aqui na minha bolsa. Olha, vocês veem que o claro fica exatamente da cor da minha pele, né? E pra dar uma iluminada nesta sombra da bolsa, LF Pro, corretivo que a gente tem resenha aqui no canal. Agora tem que esfumar bem. Agora a gente põe um lápis grafite, eu vou colocar, e bastante máscara de cílios, que no meu caso não resolve muito, mas ajuda um pouquinho. E eu acabei vindo mostrar pra vocês antes mesmo de passar o lápis grafite. Porque eu pensei assim, às vezes a pessoa não tem lápis grafite, acha que não vai dar certo por causa disso. E é besteira, gente. Eu peguei um pincel chatinho, passei aqui embaixo, olha. É que eu tenho problema de não ter cílios. Se eu tivesse cílios e passasse bastante máscara, essa aqui é da Eudora Sul, ficaria lindo, né? Tânia, mas esses cílios todos, isso aqui é fake, né, gente? Isso aqui é cílios postiço. É o Naturalis 02 da Kiss New York. Eu acho que é um cílio de festa. E uma festa no final do ano merece Kiss New York. Posso passar o grafite, posso não passar. O que vocês acham? Agora eu vou usar este prata aqui pra fazer um pontinho de luz aqui. É festa, né, gente? E eu ia dar uma roubadinha. Agora na hora de passar o iluminador, eu ia passar essa lindeza aqui. Mas nós combinamos só nacionais. Esse você já encontra no Brasil, mas é como se fosse importado, né, gente? É tão caro. Então, vamos ao da LF Pro, que ela tem um lindíssimo chamado Estourinho. Olha isso, gente.
Estão vendo? Aqui em cima da minha pintinha, a mágica. Eu sugiro que vocês não coloquem nessa parte de dentro por causa das nossas marcas de expressões. Dá uma exageradinha, né? É festa. Aí a gente vem com aquele nariz básico de rena. Olha, gente, vocês conseguem ver? Blush Camélia, de Bruna Tavares. Festa, né? Vamos entrar o ano com ar saudável e lindo. E a gente passa assim na diagonal pra fazer uma plástica instantânea. E eu vou de batom nude mesmo, que no Natal eu já passei um cerejo pra agradar o namorado. E aqui eu vou usar um gloss cintilante da Visela, que tem um cheirinho delicioso. E uns brilhinhos prata. Vão combinar demais com essa maquiagem lavanda. E aí, vocês gostaram desta maquiagem lavanda? Para combinar com o ano de 2022. Olha só, você pode incrementar colocando glitter se você for sair. Eu preferi usar só cintilante porque eu realmente vou ficar em casa. Mas você pode colocar um batom vermelho, um batom vinho, eu acho que ia ficar bonito aqui. Mas muito mais do que o vermelho. Um batom uva. Gente, eu queria desejar para vocês um ano novo muito bonito. Você fala assim, Tânia, mas esse negócio de cor vai fazer diferença? Não, não vai, né? Sei lá, você com a sua crença, faz uma oração, faz aquilo que faz você se sentir bem. Se não estiver fazendo mal pra ninguém, eu acho bacana colocar uma cor diferente, uma cor que combina com o ano. Não precisa ser necessariamente na maquiagem, porque às vezes você pode falar, ah, mas eu acho que a maquiagem não combina, o lavanda em mim. Pode ser num acessório. Olha só, eu tentei, tá vendo, ó? Eu tentei usar no acessório, tá vendo? Só que o que que aconteceu? Aqui são pedrinhas lilases, mas não dá pra perceber. Parece que são zircônias transparentes, tá vendo? Mas eu tentei incrementar, colocar. Por incrível que pareça, eu descobri que eu não tenho blusa lavanda. É uma cor que eu gosto tanto, deveria ter, né? Curioso isso. Esse ano de 2021 foi especialmente muito difícil pra mim, mas a gente tem que ter esperança de que as coisas vão melhorar. Coisas boas também aconteceram. Chegou o tal óleo que eu vivia perseguindo, que eu queria tanto encontrar. Agora ele tá ao meu alcance, ao alcance de vocês. E eu desejo pra mim e pra vocês que estiveram aqui comigo no canal um ano lindo, um ano cheio de luz, um ano cheio de saúde, de realizações e de muita, muita esperança. Lembre-se que o mais importante é saúde e amor. Muito obrigada por ter vocês aqui. Eu espero que a gente esteja por muitas outras vezes, que a gente melhore esse cenário e tenha um astral muito legal nesse ano que já se chega. Tá? Super beijos. Tudo de bom.